Gente, começando mais um vídeo de Yoshi Island apresentado por mim, Elias Cunha. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like e que você se inscreva no canal. Vamos fazer a fase 3.2. Jungle Ritmo. Vamos lá. Que bosta, mano. Passei, fera. Gol. Esse aqui é diferente. G
gente, obrigado por assistir, deixe o comentário, like, ative o sininho, um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas, fiquem com Deus, se inscreva no canal se você não está inscrito, siga-me no Twitter e até o próximo vídeo.